A presidenta Dilma Rousseff foi conhecer no último sábado o pavilhão brasileiro na Expo Milão 2015. O Brasil mostra a capacidade tecnológica do país para produzir alimentos de forma sustentável. A estimativa é que 10 milhões de pessoas visitem o pavilhão brasileiro até o final da exposição em outubro. Milão está diferente. Pela cidade, placas indicam que uma parte do mundo está aqui. São mais de 140 países reunidos na Expo Milão. E os italianos fazem questão de receber bem. Benvenuti a Milano! Benvenuti a Milano! A exposição universal acontece a cada 5 anos em lugares diferentes do mundo. A primeira edição aconteceu em 1851, em Londres, na Inglaterra. Este ano, aqui em Milão, o tema é Alimentando o Planeta, Energia para a Vida. Logo na entrada está o Pavilhão Zero. Aqui já dá para ter uma ideia do que está por vir. Uma réplica de uma árvore gigante e um telão chamam a atenção para a preservação e mostram o elo da humanidade com a natureza. O Brasil também participa da Expo Milão com suas experiências. O pavilhão brasileiro na feira tem 4 mil metros quadrados. Um dos destaques do espaço do Brasil aqui na Expo Milão é essa rede, onde o visitante pode andar por cima da mostra brasileira. A ideia é apresentar a complexidade da produção de alimentos, uma forma de atrair os olhos do visitante e fazer desse lugar uma grande vitrine sobre o país. A imprensa italiana classificou o pavilhão do Brasil como um dos 3 melhores pavilhões aqui da Expo Milão. Só para você ter uma ideia, nós estamos recebendo mais de 1.100 pessoas por hora aqui no estande. Hoje, praticamente, o estande mais visitado da feira. Nós esperamos receber algo como mais de 10 milhões de visitantes aqui nesses 6 meses. A Expo receberá 20, 21 milhões de pessoas. Metade dessas pessoas estarão aqui no estande, o que é espetacular para a imagem do Brasil. Os visitantes gostaram da ideia. Eu acho que está muito bonito, está muito sofisticado. Eu acho que fizeram uma arte muito, muito bonita. No último dia de viagem à Europa, a presidenta Dilma Rousseff visitou o estande brasileiro. Segundo ela, o local é uma oportunidade de mostrar a capacidade na produção de alimentos. Ela mostra com muito detalhe a produção agrícola brasileira e a força dela, né? Se você tem a oportunidade de ver que o Brasil é um grande produtor de alimentos, grãos, cereais, é um grande produtor de proteínas, é um grande produtor de frutas e a exposição tem uma certa característica bem nossa. Dilma Rousseff também aproveitou para fazer um balanço dos 4 dias que esteve na Europa. Eu acredito que a minha viagem aqui na Itália ela foi extremamente produtiva. Primeiro porque eu falei com o presidente Mattarella, falei com também o primeiro-ministro. E nas duas conversas, nós estreitamos muito a nossa parceria. O Brasil agora está fazendo uma política de comércio exterior bastante ativa. E nesse sentido, eu acredito que a Itália vai apresentar grandes oportunidades para nós. Assim como a Rússia apresenta, a ministra Cátia Abreu estava me falando que abriu o mercado de leite na Rússia. Dilma Rousseff ainda afirmou que a Itália apresentou interesse na compra do KC-380, um avião para transporte de cargas produzido pela Embraer. É um avião especial, né? Ele é um grande avião de carga, ele vai substituir o Hércules, aquele Hércules bem forte, bem pujante dos Estados Unidos. E além disso, além de ser um avião de transporte de carga pesado, ele é jato, o que também modifica as oportunidades de negócio que ele tem.